Salve galera, Douglas Bullet na área com mais um vídeo aqui para o canal de Last Day. E galera, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Invasão de Vingança e Base MR Dong, certo? Tô com um material aqui bem simples, não trouxe nem roupa não, que a gente vai conseguir nessa invasão aqui, certo? E já de início de vídeo, já considere deixar aquele likezão da hora aí pra fortalecer, beleza? Ó, já temos uma surpresa aqui, ó, com esse baú. Bora bolinha. É a bolinha, né? A bolinha. Meu cachorrinho aí, ó. Beleza? Olha aí, galera. Já logo de início de invasão, a gente tem esse baú lotado com carne para cachorro, certo? Isso daqui é muito bom. Beleza, ó. Já adiciona todas essas carnes aí. Vamos para... vamos estourar a parede aqui. Tá, vai contar. Cadê, ó? Um, dois. No terceiro aqui a gente vai estourar essa parede, tá, galera? Cuidado aí, tá? Que vai vir zumbi. Beleza, ó, já estoura aí essa parede, tá? Já quebra o baú junto. Você não tem nada dentro desse baú. Seria melhor ter quebrado aqui nessa parte de cima, tá, galera? Ó, pra chamar menos zumbis aí. Mas tudo bem, eu queria ver o que tinha nesse baú. Nada, né, velho? Tá, deixa o bolinho fazer a eliminação de algum desses zumbis aqui. Eu já vou fazer o bug da morte já, tá? Beleza? Eliminar uma certa quantidade aí, ó. Tá bom, ele fez a eliminação do zumbi inchado, tá? Deixa ele... Vou fazer o corpo baú aqui, galera. Beleza? Eita, nós morreu, que foi rápido aí agora, tá? Tem um bug também pra você poder estar utilizando da morte infinita. Ele só funciona na invasão de vingança. Beleza? Só que ele é um... ele é um bug secreto. É só você entrar no grupo aí. Bug da morte infinita, tá? Não, né? Tem um... É um texto, né? Explicando como é que você faz aí, beleza? Já volto aí. Vou guardar as coisas agora lá na base. E olha só, o jogo está carregando aí. A gente parou. Veio de base, né? Itens... a gente vai conseguir tirar agora da motoca. Beleza? Olha aí, ó. Move os itens aí da motoca, galera. Vamos lá pra base de novo, tá? O cachorro, ele volta restaurado aí. Beleza? Eu não sei se tem tantas coisas nessa base aí. Porém, como eu vi que tem algumas roupas, tem algumas armas lá, já decidi tá fazendo o bug da morte antes da gente tá abrindo os baús. Beleza? Então a base, ela permanece aí. Beleza? Você pode estar voltando nela quantas vezes você quiser. Beleza? Só na missão dos Siders que não funciona, tá? Aquela base dos invasores. Quando você faz a missão, né? Essa daqui tá normalmente aí. Funcionando o bug da morte infinita. Uma vez você pode morrer normal, né? Qualquer base aí, galera. Ó. Eita, nós. Tá pega, doideira. Já veio aí a... Eu poderia ter deixado o cachorro matar mais um pouco, mas tudo bem, ó. Beleza. Eu acho que nem vai vir mais uma horda, não. A gente vai... Não, acho que vem mais uma horda, assim. Mas o cachorro elimina eles. E eu vou estar com uma roupa aqui também novinha que eu vou pegar agora, né, galera? Olha aí, ó. Pra falar a verdade, nem tinha muito zumbi, né? É porque ficou todo esse monte de zumbizinho aqui com pouca vida, né? O cachorro, ele vai nerfando, vai mordendo um pouquinho. Ah, esse aqui eu cansei. Ah, mordeu um pouquinho. Ah, esse aqui eu cansei também. É por conta disso daí, né? Cachorrinho, né, galera? Quebrar essa daqui agora. Olha lá. 8. Falei, cara, que tinha roupa então, ó. Ó, vamos pegar essa... Eu vou pegar uma roupa da militar primeiro, né? Beleza, vamos quebrar o outro baú aqui agora, ó. Tá curtindo o vídeo aí? Tá assistindo aí, curtiu o vídeo? Deixa o seu like no vídeo aí então, beleza? Pra fortalecer aí o canal, tá bom? Vamos lá continuar então, ó. Vou pra cá e vou usar... Ainda acertou a gente aí, ó. Beleza? Aí, ó. Deixa aqui o cachorro fazendo eliminação deles aí. Bem de boas. Vamos lá. Olha aí, galera. Eliminação realizada com sucesso. Tá, vamos lá pra motoca de novo. Colocar o restante das carnes aí, né? Beleza? Já vai lotar já a moto. Beleza? Certinho aí, ó. Certo? Deixa a moto aí.
Vamos quebrar o outro baú onde a gente quebrou. Aqui não tem nada nesse baú, tá? Esse aqui eu sei que ele tá vazio. Eu não lembrava que tinha isso daqui, ó. Tá? Então tá aí. Beleza? Então tá aí, galera. Conseguimos levar todas as coisas, ó. Ainda levou as machadinhas de volta pra casa. Beleza? Tem essa daqui. Deixa eu ver se a machadinha. Ah, não vai dar pra quebrar, não. Ó, levamos todas as coisas ainda. Tinha na base aí. Beleza? Então tá aí um videozera rapidinho pra vocês aí, beleza? Vai embora com o likezão, não. Deixa o seu likezão pra fortalecer aí, ó. Que a gente conseguiu uma basezinha marota. Gastou um C4 aí. Conseguimos, ó, bastante armas, né? 4, 5, 7, 8 armas aí. Uma arma branca, alimentação e tudo mais para os cachorros aí, beleza? Então foi no Neto, um grande abraço e fui!